Fala galera, aqui do canal. No vídeo de hoje a gente vai fazer a parte 2 de Procurando a Slime. E essa slime é tóxica. E para entrar nesse mundo onde está a slime tóxica, a gente precisa ir num portal que é tóxico. E a gente não pode encostar em nenhuma parte do portal, porque a slime é tóxica, galera. Então, mas deixa o like. Que me falaram no jornal, que apareceu no jornal, que essa slime aí é verde neon, parece. Mas ela é bem clarinha. Galera, deixa o like, se inscreve no canal pra me ajudar. E é isso, a gente já vai entrar no portal. Desculpa se a qualidade da câmera estiver ruim, mas é isso. A gente já está indo pro portal. É porque choveu hoje, gente. Aí se vocês verem na sua memória durante... Ai, gente, a gente aqui tá no mundo tóxico e... Aqui tá muito tóxico. Aqui, eu fui intoxicado, mas a gente não pode deixar de procurar essa slime. Aqui está ela. Peraí, tá saindo a voz dela? Pra você conseguir ir nesse mundo que vai ter a slime de verdade, você precisa fazer uma coisa, que é criar um mundo pra você ir lá. Que? Criar um mundo? Galera, tava parecendo que tava saindo da minha boca, mas não é, cara. Eles estão me controlando. Aí ficou parecendo que é eu que tô falando, mas vamos entrar nesse mundo. Criando o mundo. Bora, tu. A gente já tá projetando o nosso mundo. No nosso mundo a gente vai ter superpoderes de voar e vai ser tudo normal. Só que essa slime não vai ser mais tóxica. Ela vai ser normal. não tem como desintoxicar ela. Não? Não. Então... Inclusive, solta isso daí, senão vai ficar tóxico de você de novo. Criamos. Agora a gente vai entrar. No mundo criado. A gente já está no nosso mundo. E a gente consegue voar! Nossa, a gente voou. Agora a gente tem que encontrar essa slime. Investigação 2 da slime perdida. Aqui está ela. Ai, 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 ah! É muito tóxico. Um monstro! Eu sou o monstro. E eu pareço com esse JP aí que veio no meu mundo. Que ele criou mesmo, mas é meu mundo. Eu estou aqui. Ele deveria projetar direito. Não! Ai! Ai! Ah! Vamos pegar a slime. Não toca nessa slime. Vamos pro portal. Pegamos as slimes. Mas, aqui. Mas, gente, esse foi o vídeo. Solta isso, moleque. Ele ficou tóxico, mas... gente, esse foi o vídeo. Valeu e fui. Onde é que eu tô?